Pessoal, estamos chegando ao destino aí, graças a Deus aí, primeira viagem realizada com sucesso aí. Vamos que vamos, né? Vamos devagarzinho ali, até esperar abrir a sinaleira, né? Evitar de madrugada aí, ficar parado em sinaleira aí. Acho que não vai ter escapatório. 3h35 da manhã, abriu. Vou mostrar pra vocês o negócio, o trem aqui. Ronca, hein, gente? Vai. O bicho berra com força, hein? De dar eco, pessoal. Aí, pessoal, andar de máscara dentro do caminhão é pra acabar, né? Quebrou a descarga, tá entrando fumaça pra dentro. Aí tem que ir devagarzinho pra não esquentar, porque passa as mangueiras de ar, não derrete tudo. Vamos ficar devagarzinho, dá pra tirar a máscara e abrir os vidros abertos aí, ó. Ah, aí é foda, né? Aí você tira, você sai cedo pra descargar cedo e acontece esses imprevistos aí. Ó, Cochema, né? Vambora. Agora vai. Agora vai. Foi. Meu Deus, o tempo aí também tá mal. Fica lindo.
hora deve de ir, né? Agora foi. Aleluia. Aleluia. Mas espantando assim é bicho feio. Não é fácil. Vida de caminhão, dia de chuva é bicho feio. É sofrido. Você não vai engatar o cavalinho branco na carreta, porque ele tava viajando com aquele lá, né? Só que daí quebrou a descarga. Depois ele vai explicar pra vocês certinho, fazendo um vídeo. Foi na viagem inteira e voltou engolindo fumaça. Aí ele vai arrumar aquele, né? Mandar arrumar. Aí vai engatar o branquinho na carreta pra ir lá carregar. Chegou, nossa. É isso aí, né, pessoal? As leis dos caminhoneiros. Aí pessoal, coloquei a descarga, levantei ele um pouco para poder entrar debaixo aí, tirei, chama o clima aí. Olha o ronquinho agora, vai diminuir aquele barulhão, velho, silenciador novo. Tem que trocar esse cano aqui agora. Daqui a pouco nós troca. Já acabou aquele barulhão. Tem que trocar a cruzeta, comprei, tá aqui a cruzeta. Uns pouquinhos que vai ajeitando ele. A sinaleira arrumemos o lado de cá, de lá comprei nova, daí tem que levar na elétrica para instalar, não consegui mesmo, tá? Mas eu vou filmando aí pra vocês aí, pessoal.